Esse lugar não funciona faz tempo. Não são as crianças. Então ou eles são caçadores tentando nos matar ou estão mortos. Ou eles fugiram. Você não acredita nisso? Acredito sem necessidade, vamos. Vamos passar pelo beco. É só baixar a beleza. Agora, cara, sacanagem, meu. Isso aí não vale não, mano. Eu ia jogar uma granada em cima dele e ia ver, meu. Eita porra. Peraí, cara. Sai da minha frente, ô bicho, cara. Puta, galinha. Sai da frente, essa galinha. Sua puta. Anda. No. Eu vou jogar esse negócio primeiro, ela nunca me viu. Não sei se daqui eu vou acertar. Cara. Não. Ah. Ai, ah não, peixe tubarão peguei não. Não vem não. Ah. Biscoito. Eu ia morrer.
pegou meu peixe. Peixe tubarão. Não! Vem, vem. Oi, bichinho. Isso! Okay, one. Go. Nossa, ai. Nossa, ainda tem muitos. Pagando. Esqueci. Isso. Ai, peguei o peixe tubarão. Eu sei que esse jogo não é tão... não é realista, mas que tem, né? Não, vem. Não! Rinha, peixe, boi. Nem sei se existe mais. Vem aqui. Pode ver que é o peixe bar. Não. Não vem. Pega. Já sei. Vem, galera. Isso. Não vem. Aê, Gandão. Agora que você vive isso pra mim. Mamãe, ela fica pertinho. Vou comer, não. Você vai ver a isca, viu? Mamãe. Nossa, aqui, gente. Nossa, mamãe. Não, ai, foi muito longe. Não. Quanto que coisa, vai, gente. Isso, vem. Acho que é esse. Acho que é esse. Ah, é o segundo, velho. Não.
Acho que escapamos. Oi, Laura. Tá em casa? Meu. Então eu tô subindo pra lá então. Viu? Tchau. Esquerda, separa.
eu não te vi. Você não percebeu? Não aceito crianças aqui. Os sobreviventes do mais forte. Ela tá sangrando. Não, não é nada. Sou Wayne. Esse é o Sam. Achei que seu nome fosse Joe. Então, galera, eu vou ficando por aqui e tchau.